Já há algum tempo era pra me ter gravado esse vídeo aqui. Ainda vamos falar a respeito de armas, armas de fogo. Não arma branca, arma de fogo. Todo mundo sabe que eu permaneci um período bem pequeno no exército. Quem acompanha meus podcasts sabe que eu também tenho curso de segurança, etc, etc. E sabe do meu preço por armas. Sabe que eu gosto muito de arma. Eu entendo que ela realmente lhe dá mais segurança. Lhe dá uma chance de defesa. Sem arma você não tem nenhuma chance. Com ela você tem ao menos uma. Então só por isso já era o suficiente para esse debate acabar e criar-se logo alguma política para a liberação da arma para algumas pessoas. Porque existem aqueles que acham que todo mundo vai comprar. E não é todo mundo que vai comprar. Tem gente que tem princípios que não querem. Tem gente que tem e quer. Então você cria algumas formas dessas pessoas adquirirem isso e serem bem treinadas a partir disso. Entendo que o vídeo que eu vou fazer aqui, o podcast que eu vou fazer aqui, não é para te convencer, você que não quer ter. Eu não quero ter armas perigosas, etc. Não é para te convencer. Você não quer, foda-se você. Eu quero. E para mim ter, eu vou fazer investimentos o suficiente para mim ter certeza do que eu estou fazendo. Quais são esses investimentos? Uma boa arma, um bom curso de tiro, ter dinheiro suficiente para se associar a um clube de tiro e treinar regularmente, não só atirar parado, que atira o tiro em progressão, tiro abaixado, com apoio, sem apoio, deitado, com iluminação reduzida, em situações de alto risco, dentro do carro, dentro de casa. Existe aqui na minha cidade, por exemplo, tem uma empresa, um clube de tiro, que eles simulam até dentro da sua casa. Como que você faz em uma situação de invasão, uma situação de troca de tiros, entendeu? Então, você vai falar para mim, mas são investimentos grandes, Lorde. É claro, mas você também está com uma responsabilidade muito grande. Você tem uma arma de fogo na sua mão. Isso aí tira uma vida. Para você ter um carro, você não tem que fazer autoescola. Tô falando do Brasil. Ah, mas nos Estados Unidos não tem. Não interessa, tô falando do Brasil. Tá aí um projeto de lei pra tirar a autoescola. Não sei se vai rolar, mas tá aí um projeto que visa isso aí. Mas por enquanto, você não tem que fazer autoescola. Você não tem que fazer teste psicológico. Você não tem que... a cada tantos anos, renovar sua carteira. Agora tá mais de 10 anos, né? 10 anos, cada 10 anos você renova sua carteira. Antes era 5. Aí tá, você é habilitado a comprar o carro. Aí você vai lá e compra o carro. Das maneiras que você achar melhor. À vista, financiado, por meio de consórcio, que é quase a mesma coisa, financiamento. Dizem eles que é com juro reduzido, mas, né? Não sei. Aí, compra o carro. Tem gasolina. Tem manutenção básica no carro. Trocar um pneu. Trocar uma bateria. Trocar o óleo. A cada tantos quilômetros. Lavagem do carro. Ah, mas eu não vou levar meu carro para lavar carro, Lorde. Eu vou lavar eu mesmo. Pois é, então você vai ter que comprar os produtos para você lavar. Ah, não, mas eu jogo água e detergente. Tá errado. Você tá acabando com a pintura do seu carro. Tá fazendo um insulfilme do carro, caso tenha, durar menos do que o necessário. Porque até pro carro tem shampoo, sabia disso? Ah, eu tenho meu aspiradorzinho aqui. Pô, muito bem. Tá gastando energia. Ah, eu lavo aqui com a minha mangueira, a água e tal. Tá gastando água. Ou seja, é investimento. É um investimento. E quanto mais você dirige, melhor você fica, não é? Você sabe que você não pode sair na rua sem dar seta. Apesar que a maioria dos brasileiros não dá seta. As pessoas acham que é uma besteira. Não é uma besteira. O simples fato de você não dar uma seta pode ocorrer um acidente. Pode e já ocorreu, inclusive, acidentes fatais. Eu não vou nem falar que isso acontece todo dia, porque seria absurdo da minha parte apurar um número que eu não sei. Mas, me baseando por achismo, eu tenho certeza que todo dia dá um acidente porque o cara não deu seta. Alguém que tá com a moto, alguém que tá com o carro, alguma coisa. Sempre tem. Sempre acontece. Você não tem cuidado. Todos esses cuidados que você tem perante o carro, você teria que ter com a arma e ainda de uma maneira ainda maior. Porque você vai estar sob pressão. A situação de confronto, você tá sob pressão. Então você tem que ter um cuidado maior. Então, pra mim ficar bom, eu preciso treinar. Tudo é assim.
O jogador de futebol é assim. O cara que dirige é assim. Todo mundo precisa treinar para ficar especialista naquilo ali. Então tem que fazer bons investimentos. Se filia ao clube de tiro, dá os seus tantos tiros por mês, a cada, sei lá, duas vezes por mês, uma vez por mês. Faz todos os testes. E aprende a se defender de verdade. E a defender a tua família, teu patrimônio, enfim. Por que eu decidi fazer esse vídeo? Porque eu vi um cara, um humorista, esse cara de stand-up, aí falar um dia num podcast aí, que ele é contra, porque ele acha que o Brasil é um país que precisa de educação. Aí a entrevistadora diz assim: eu também acho que o Brasil se resolve com a educação, mas eu não posso esperar 30 anos para mudar a educação e até lá a gente ficar à mercê do crime. Eu não posso fazer isso. E o cara achou, né, o comediante ali achou, né, errado a opinião, não concordou. Ele diz: olha, por mais que seja assim, eu não acho que seja legal dar arma na mão das pessoas, que as pessoas são loucas. Né? Bom, entre um louco e um bandido, eu prefiro dar arma pro louco, porque o bandido já tem arma e ele não respeita a lei. E se preciso for, ele vai matar o louco para roubar a casa. Então, pelo menos dê uma arma para esse louco. Esses caras é que são loucos, porque esses caras têm muito dinheiro. Esses caras moram em excelentes condomínios, esses caras têm um carro blindado, esses caras andam com segurança, esses caras, quando não moram em condomínio, moram em apartamentos muito bem estruturados, em segurança. Essas pessoas não vivem a realidade que a maioria dos brasileiros vive. Elas não vivem essa realidade, que é ter medo. As pessoas falam: ah, mas o homem, ele não tem medo na rua. É lógico que tem. Eu ando com um canivete pra cima e pra baixo, por quê? Pra fazer graça? Ou é por precaução a uma possível situação de confronto? Isso que eu me baseio no confronto com faca a faca. Se o cara tiver uma arma, eu vou fazer o quê? Não tem o que fazer. Entende? Então eu acho, sim, que deveria ser liberado, deveria criar-se medidas para que as pessoas fossem, assim, aptas a ter. Não da maneira que está hoje, porque da maneira que está hoje, o cara não te entrega a arma. Não te entrega. Eu, depois que me formar, se eu vier aqui pedir o requerimento, é difícil, gente. Não, os caras não entregam para você. No final, você reprova. Fica na mão de um órgão. Num órgão da, inclusive do governo, a Polícia Federal, no caso. Uma vez era até o Exército, mas agora é a Polícia Federal. A gente sabe como é que é. Existe um preconceito. Existem muitos policiais que não querem que isso seja liberado. Aí o cara consegue a posse, que é até mais fácil do que o porte. O porte é quase impossível para um cidadão comum. Mas para um cidadão comum ainda é possível, de base de muita insistência e de sorte, ele conseguir a posse. Você conseguiu a posse, você... Ah, não vou andar com ele na rua, então não vou precisar fazer curso de tiro em progressão. Não, precisa sim, filho. Inclusive, fazer a simulação dentro da tua casa, no caso de um confronto. Porque os caras conseguem a arma de fogo, nunca treinam, não sabem fazer uma manutenção em primeiro escalão. Entendeu? Coloca essa porcaria em cima do armário e foda-se. Ah, eu posso me proteger. Não, não pode. Não vai te proteger desse jeito. O cara que tem isso em casa, ele tem que ter atenção redobrada com tudo que acontece. As pessoas acham que é só colocar uma arma na cinta e tá tudo certo. Eu, quando fui militar e andava com 762 pra dentro do quartel, quando a gente saía na rua, a gente ficava sob alta tensão. Porque é um armamento de grosso calibre, caríssimo, que interessa ao crime. Então, se você não ficar totalmente ativo, se você não ficar totalmente atento às situações, você pode morrer por causa daquilo ali. Entendeu? Você pode morrer por causa daquilo. Então, você tem que saber que, a partir do momento que você tem uma arma de fogo, meu amigo, você tem que ficar totalmente atento. Você já pegou muito dinheiro no banco e saiu do banco com dinheiro no bolso? Tu não sai ali com aquele medo de ser roubado, atento, olhando pra todo lado? A mesma coisa é a arma de fogo. Claro que você tem que dar uma dissimulada, dar uma disfarçada um pouquinho, pra não dizer que você tá em pânico. Mas que você tem que sair atento, você tem que sair atento. Então, o cara que tem a arma de fogo em casa também tem que ser assim.
Ele chegou do trabalho, ele só pode ter arma dentro do terreno, ele não pode ter fora. Então ele chegou do trabalho, encostou o carro, fechou o portão. Meu amigo, cadeado no portão, vai tomar um banho. Por exemplo, só que eu tô falando porque eu sou meio paranoico mesmo, tá? Eu sou meio paranoico com essas coisas. Não vou deixar um trombadinho entrar na minha casa e roubar minha arma de fogo. Você tá entendendo? Então eu sou paranoico, eu tranco o portão, fecha a tua porta, tranca a tua porta. Vai tomar um banho, pega a tua arma. Se você morar sozinho, por exemplo, né? Pega a tua arma, pega ali a tua toalha, a tua cueca, um celular, dentro do banheiro. Dentro do banheiro. Você tem que acostumar com aquilo ali. Tem gente que compra e depois fica com medo da arma, mas não faz nada, gente. Você que faz. Você tem que acostumar com aquilo ali. É uma ferramenta de segurança tua. No exército, o primeiro armamento que o soldado tem contato, pelo menos comigo foi assim, foi o 762. Eu não aprendi a tirar de pistola. De 38, que nem a polícia militar. Você primeiro atira de 38. Depois vai pra Glockzinha lá, a .40. Depois vai pra calibre 12 e posteriormente fuzil, etc. Entendeu? A gente não teve isso, não. A gente já foi direto pro 762. E eles falam, ó, isto aqui você precisa ter total perícia, porque isto aqui pode te matar. E pode matar um companheiro seu. Então você tem que saber o que você tá fazendo. Você tem que ter total controle emocional. E dentro do quartel não existe testezinho psicológico depois que você tá lá. Pra você entrar, existe, faz umas perguntas, uma coisinha ou outra aí, e foda-se, você entra. Você entra. E tem um contato com esse armamento de grosso calibre. No começo, os caras ficam meio assim, rapaz, mas isso aqui é muito perigoso, muito pesado, não sei o quê. Se você escutar um tiro de um 762 no stand de tiro, sem o fone, sem ali o abafador, né, o protetor auricular, aliás, se você não usar, meu amigo, você fica traumatizado, porque é um barulho absurdo. Absurdo. Então, quando eu escutei o primeiro tiro, eu falei, mano, isso aqui não é uma brincadeira. Atirar com isso aqui, andar com isso aqui, pra fazer a proteção do quartel, é uma coisa foda, porque a gente fazia proteção, quando era guarda do quartel, não tinha colete à prova de bala. Era só o fuzil, a bandoleira, um carregador sobressalente e acabou. E o torpeito na frente. Mesmo assim, eu me sentia seguro. Por quê? Porque eu tinha um 762 na mão, não é qualquer babaca com 38 lá de fora que vai me pegar. Ele vai querer invadir o quartel. Vou invadir o quartel, vou roubar o fuzil daquele cara. Brother, tem mais 29 caras com fuzil igual. Fora os outros cargos superiores que também tem o mesmo armamento, mais algum, mais uma pistola, alguma coisa assim, e tem muito mais treinamento do que eu. Quer dizer, você não vai sair daqui vivo com 38. E nem vai levar um fuzil. Você vai tomar 50 tiros aqui que vai ficar em pedaços. Quer dizer, o cara tem arma em casa, por exemplo, e deixa o bagulho em cima do armário. Aí vai lavar o carro ali no quintal. O ladrão chega, uma informação aqui e tal, não sei o que. O cara vai lá no portão, é um besta lá. Aí chega lá o ladrão, tira a arma, é um assalto. A arma dele tá em cima do armário. Adiantou o quê? Então, quando o cara tem um armamento em casa, o cara tem que entender que tudo muda pra ele. Tudo muda. Não é mais algo normal, um comportamento normal. É como se você fosse um policial. Essa que é a verdade. O policial, o cara que é policial de verdade, se ele não tem esse comportamento, ele não é policial. Ele não tem alma de policial. Ele está policial, ele não é. Porque o policial que chega assim, vou sentar naquele boteco, vou tomar uma, e senta de costa pra rua, ele tá louco. Né? O policial que anda mostrando arma pra todo lugar onde vai, ele é louco, ele não pode mostrar. Ele tá paisando, ele tem que esconder. Ele tem que mostrar que ele é um cidadão comum. Caso ocorra uma situação, ele pega o cara de surpresa. Ele não pode chegar ali, o cara já olhar pra ele, é policial, me dá tua arma aqui e dá um tiro nele. Não é assim que tem que ser as coisas. Inclusive, se um dia fosse liberado o porte de arma, também não era pra você botar a arma na cinta e botar a camisa por baixo do cabo da arma e sair por aí mostrando. Não, meu. Não é assim. É uma arma pequena, com boa qualidade, um coldre interno daquele, a camiseta por cima, ninguém vê. Porque ninguém tem que saber que você tem arma. Você tem que ser inteligente. Entendeu? É que nem os caras na fazenda, por exemplo. Fazenda, chácara, sítio, o cara que tem a posse, né? Que anda aí com 38, anda com espingarda, calibre 12, essas coisas. O cara pega um cavalo, vai dar uma volta ali no pasto, vai dar uma volta pra ver como é que é. Aí tem cara, eu já vi isso, já vi exemplos de caras que deixam a arma dentro de um armário lá dentro da casa e vai longe com o cavalo dele. Mas não, ele tem que ter uma bandoleira, ele tem que estar com aquele armamento carregado, tem que ter a munição com ele e sair com aquilo na mão. Ele tá fazendo uma patrulha? Como é que você faz uma patrulha sem arma?
Como é que você faz isso? Então, o cara que quando vai ter, adquirir a posse e o porte, ou qualquer um dos dois que seja, ele tem que entender que mudou a situação dele. Ele mudou a situação dele. Entendeu? No carro é a mesma coisa. Tem que evitar algumas situações. O que não pode é você comprar e deixar ali, pegando pó, não faz a manutenção, não vai fazer um treinamento, não consegue assimilar melhor as coisas. Entendeu? Por exemplo aqui, se você tem arma em casa, uma das coisas que você tem que entender é que você já não pode discutir ferozmente com pessoas, com outras pessoas na rua, por exemplo, ou no bar, no, na frente da tua casa ali. Você tem que evitar tudo isso aí, porque você às vezes perde o controle, e se você tem uma arma de fogo é complicado, entendeu? Então evitar certos lugares assim já, porque você sabe que você pode se defender, o cara não sabe que você tem um bagulho pra se defender. Então você tem que evitar certos tipos de confronto. Agora, se o cara invadir a sua residência, aí, meu amigo, você tem total direito de se defender. O cara invadiu com a faca, você sabe, pode passar, não interessa. É assim. Então você tem que evitar confrontos, evitar confusões, evitar bebedeira na tua casa. Chamou teus amigos pra tua casa, chamou parente e tal. Evitar bebedeiras, evitar perca de controle nesse lugar. Aí o cara mora com o pai, com a mãe, com o irmão, não sei o que. Aí tem a arma de fogo dele, tem a aposta, ele conseguiu, sei lá de que forma. Tem a arma em cima do armário, tá tendo uma reunião de família, o pessoal briga. O irmão que é loucão vai lá, pega a arma do cara em cima do armário e mata alguém. Como aconteceu no meu bairro há muitos anos atrás. Mas não era situação de posse de arma, era porte ilegal de arma. Mas assim, era a mesma situação sem a posse. Aí eu lhe pergunto, o cara que tem a posse deveria ter deixado essa arma em cima do armário ou deveria estar com ele de uma maneira velada, sem ninguém perceber? Tinha que estar com ele. Ele tem que ser o detentor da segurança do local ali. Ele não pode deixar que essas coisas aconteçam. Ele não pode sacar a arma e mostrar na cara de todo mundo assim. Não é assim que funcionam as coisas. Porra, Lóia, mas você tá falando aí, parece meio óbvio, as pessoas não têm isso, mas as pessoas têm que ser obrigadas a ter isso. Se quer andar com esse aparato de segurança, com arma de fogo, precisa estar preparado. Porque eu já usei arma de fogo. Se você está me ouvindo aí, pode até ser que você tenha usado. Você sabe o perigo que é. Você sabe que você fica na vista de tudo. Você sabe que se você errar alguma coisinha aqui, você dispara acidentalmente e mata uma pessoa, deixa uma pessoa sequelada para o resto da vida. Então tem que ter responsabilidade. Então, ó, eu vou liberar o porte de arma para a população, desde que você preencha esses requisitos aqui. Flexibiliza um pouquinho esse negócio, essa burocracia de... Você faz tudo e chega lá e é reprovado. Dá uma abaixada nisso aí e bota treinamento pros caras. Vocês vão ter que treinar. Porra, mano, mas eu... Porra, eu não tenho dinheiro para comprar arma. Brother, você financia em 48 prestação um carro de 20 mil. Se vira. Se você quer ter, você vai ter que fazer isso aí. Vai ter que comprar uma arma que é cara no Brasil, é tarifado mesmo, e vai ter que fazer os testes, vai ter que apresentar todo mês um laudozinho ali, com assinatura, carimbo, que você está treinando, e não é só estar treinando atirando parado, você está treinando todas as formas que tem para ser treinado. Aí vocês vão entender que eu estou falando tudo aqui, é utopia, isso nunca vai acontecer, tá? Isso é a minha visão de algumas coisas e de mais algumas outras, mas eu não vou falar, porque daí senão vai ficar 50 minutos o vídeo. Mas preste bem atenção, o cara que não se propor a fazer isso não pode ter. Ah, mas eu não tenho dinheiro para fazer um curso assim. Meu amigo, parcela, se vira. Não tem desculpa, o brasileiro não tem desculpa, o brasileiro pode parcelar as coisas, ele parcela celular que não precisava ter em 12 vezes, 15 vezes, TV grande e não sei o que, e todo final de semana cerveja, cachaça, o caralho. O cara que quer ter, ele vai ter que abrir mão disso aí, ele vai ter que ter responsabilidade, senão não vai ter. Puta, Lord, mas se eu tiver tudo isso e por um motivo banal matar uma pessoa, aí, brother, 30 anos de cadeia, fechado. Por isso que é utopia, senhores, porque isso nunca vai acontecer. Entendeu? Não tem uma lei, não tem uma polícia que impeça, ou que impeça não, que resolva o problema de um cara pular o muro da sua casa nesse exato momento e invadir tua casa. Não tem. A lei não prende ele, se ele entrar aí e matar todo mundo e levar as tuas coisas. A lei não o mantém preso. A polícia até pode prender, mas a lei não vai manter preso. Isso se a polícia pegar.
Então não tem como resolver. A única coisa que pode resolver esse teu problema é você estar sentado ali no seu sofá assistindo uma TV com a calibre 12 do seu lado carregada. Tá? Quando você escutar o barulho do cara batendo ao chão, que ele pulou o muro, você gatilha e fica na porta. Ele abriu e estoura. Quanto? Acabou o problema. Ah, mas pode gerar um confronto, mas você tem uma chance. Se você não tem arma, você não tem chance. Sabe por que eu tô falando isso aqui? Porque quando o cara matou o meu irmão, invadiu a minha casa e matou o meu irmão, a gente não tinha arma. Se a gente tivesse um 22zinho e desse um tiro de dentro pra fora, o caboclo não entrava. Porque ele sabe que se ele botar o peito, ele vai tomar também. É aí que tá a diferença. Eu sei a situação real de não ter uma arma pra se defender. E por isso que eu sou totalmente a favor de ter. As pessoas têm que ter. Entendeu? Tem que ter. Eu, inclusive, acho que, ao invés, inclusive, de ser uma obrigação que o cara treinasse, fosse algo implementado na cabeça do cara. Olha, não é obrigação, mas não é obrigação do Estado que você faça esse treinamento, mas é uma obrigação moral, sabe? O cara fala assim, não, eu vou ter, eu vou comprar a arma, beleza, eu fiz o teste prático ali, então eu posso atirar, eu posso ter o porte e a posse. Ok, agora eu vou fazer um treinamento pra me ficar muito melhor nisso aqui e não fazer cagada na rua. Tinha que ser uma obrigação moral e não estatal. Você tá entendendo? É isso que tinha que ser, é isso que tinha que acontecer. Só que tem que começar de algum jeito, senão não vai dar certo. Senão não vai dar certo. Ah, mas as coisas do jeito que tá hoje, Eduardo, você acha então que o cara tira o porte de arma? Por exemplo, o cara tira a posse e o porte de arma. Digamos que deu certo, aí vamos tirar o porte e, o posse, e a posse de arma. De base nos requisitos mínimos e tal, flexibilizaram ali a burocracia, beleza. Agora um monte de gente tem. Tu acha que pra ele ter arma de fogo então, ele deveria ter um ano de treinamento? Eu acho que se você tá pensando agora em ter uma arma de fogo e tá proposto a pagar e fazer tudo que tem que fazer pra tentar ter a posse, já tem que estar matriculado num curso de tiro. Já tem que estar. Caso não esteja, isto não deveria lhe proibir de conseguir a posse e o porte. Mas teria que ser uma obrigação moral sua treinar incessantemente até ficar muito bom, para que você não faça a cagada e aumente muito mais a sua possibilidade de sair vivo num provável ou possível confronto. Você tá entendendo? Aí é que tá a situação. Aí é que tá. Eu penso dessa forma. Lógico, não é uma verdade absoluta. Tem muita coisa para falar, tem muita coisa para resolver. Pode ter algumas incoerências no que eu falei aqui, né? Porque assim foi tirado do nada, isso aqui que eu tô falando. A gente vai falando, vai surgindo ideias e não sei o que e pá. Agora você pensa aí, o Brasil tem quantos milhões de habitantes? 209, 210, coisa assim, 209 parece. Eu nem sei muito bem isso aí. Digamos que 30 milhões tivessem a posse, o porte e o treinamento, sei lá, vamos lá, de 1 a 5 estrelas. 30 milhões de pessoas tivessem vendo 4 estrelas. Você teria mais 30 milhões de policiais. Policiais individuais, mas você teria. Pessoas que conseguem fazer a própria segurança com muita eficácia, tanto quanto a polícia. Quanto tempo demora para formar um policial militar na academia de polícia? Um ano. Soldado, né? Aí tem ali o oficial, o cadete, que vai virar aspirante oficial, depois são o quê? 5 anos, 4 ou 5 anos, né? Acho que é 4 anos. Ou 5, não sei. Então, o soldado, para ele sair à rua, ele precisa fazer um ano de academia de polícia. Aprende ali uma lutinha, aprende um tirinho ali, outro ali e tal, progressão. Aí conforme ele se forma o policial e está nativa, ele vai posteriormente fazer praticar melhor, vai praticar, ele vai cada vez mais ele vai ficando bom. E existem aqueles policiais que treinam e ficam muito bons. Então, entre um policial que faz os treinamentos apenas obrigatórios pela corporação e aquele que faz os obrigatórios e se especializa por fora, este que se especializa por fora tem muito mais chance de sair vivo num combate do que o que faz só o que é obrigatório. Então assim, para você ter, resumindo aqui o que eu falei, pra você ter o porte, ok, faz o obrigatório. Ó, você tem que dar tantos tiros no clube de tiro, tem que aprovar o exame psicológico, etc. Mas tinha que ser obrigação moral de cada indivíduo a fazer que nem um policial que treina ostensivamente, incansavelmente, aliás, por fora. Não faz só o treinamento obrigatório pela corporação. Sim, e ele é afiliado, ele é assíduo, ele sabe um montão de curso, ele monta e desmonta aquele armamento de olho fechado, com uma mão, entendeu? Tinha que ser assim, para as pessoas realmente terem um pouco mais de paz, terem um pouco mais de segurança. Na minha visão, é assim que tinha que ser.
sabe? Inclusive, eu acho que todo policial teria que ter uma carga horária de disparo muito maior. Muito maior. Não é obrigatório aqui tantos por mês, ou tanto a cada 3 meses, tanto a cada 6 meses. Não, tem que fazer ostensivamente, incessantemente. Até você ficar muito bom, a ponto de que uma situação de combate você tenha uma porcentagem muito maior de sair vivo do que o bandido. Saca? Eu quero ter uma arma para o bandido não invadir a minha casa pelo mesmo motivo que ele não invade uma boca de fumo. Ele sabe que ele vai morrer. Aí o bandido ele entra na tua loja, você tem uma arma de fogo debaixo do balcão. Aí o cara pega você de surpresa. Você tá ali atendendo um outro cliente, você nem vê, o cara entrou. Apontou a arma pra você, me dá o dinheiro. Aí você vai dar o dinheiro pra ele. Dá o dinheiro pra ele. Ele não passou pro lado lá, ele não viu a tua arma, mas ele pediu o dinheiro. Aí você dá o dinheiro pra ele. Ele virou as costas. Na minha visão, a lei tinha que lhe dar. O Estado, né, no caso, que nunca vai acontecer também. Isso aqui é outra utopia. Mas na minha visão, o Estado tinha que dar total direito de sacar a arma debaixo do balcão e estourar ele pelas costas. Porque ele saiu da casa dele, apontou a arma na tua cara e roubou teu dinheiro. Ele estava disposto a te matar se você não entrega o dinheiro. Então você tem que estar disposto a matá-lo porque ele está levando o seu dinheiro. É assim que tinha que fazer. Nos Estados Unidos a polícia para o carro e fala pro cidadão, mão no volante. Se ele tirar a mão no volante, o policial atira nas costas dele. Por quê? Porque a lei embasa o policial. Diz, ó, é mão no volante. Se você tirar, o policial supõe que você está pegando uma arma de fogo. Está supondo que você pode pegar. Obedece, só obedece. Entendeu? Simples assim. Aí tem o negócio de legítima defesa. O que legítima defesa funciona como? Depois que o cara te ataca. Quer dizer, aí você mata um bandido pelas costas. Aí nos dias de hoje, né, a justiça fala assim que você não deu chance de defesa pra ele. Mas como chance de defesa pra ele? E que chance de defesa ele dá pra aquela pessoa que não tem uma arma pra se defender? No ponto, quando ele pega a senhorinha e rouba a bolsa da senhorinha, rouba todo mundo no ponto. Que chance que ele deu pras pessoas correrem? Porque se a pessoa corre enquanto ele tá assaltando, se ele for filha da puta, ele vai atirar na pessoa. Quantos vídeos vocês já viram no YouTube de pessoas que entregaram os seus bens, entregaram o carro, entregou a moto, entregou o celular e os caras atiram. Eles atiram na perna, na cabeça, matam as pessoas só porque gostam de matar. Ele também não deu chance de defesa. E esse cara não vai ficar preso. E mesmo que ele fique preso, ele vai sair um dia. E você não vai sair do buraco. Então é olho por olho, dente por dente. Você tirou uma vida, você paga com outra vida. E assim seria para aquele que também tem o porte. Ó, quer dizer, agora eu tenho o porte, sou o bichão, então eu vou atirar no meu vizinho porque ele tá com som alto. Aí você faz essa merda, você vai pagar com a tua vida. Prisão perpétua ou pena de morte. Não tem o que fazer. É simples. Ah não, Lorde, mas se entregarmos pro povo, o povo vai ficar doido. O povo vai ficar doido. Meu amigo, quando tiraram os alambrados dos estádios, todo mundo falou que não podia fazer isso porque os torcedores iam invadir o campo toda hora. Tiraram os alambrados, ninguém invadiu. Na Copa do Mundo, um ou outro invade, mas não invade porque quer realizar um sonho de invadir o campo. Invade porque vai aparecer na TV depois. No Campeonato Brasileiro de 2019, que foi o último campeonato com torcida antes da pandemia, que no qual o Flamengo foi campeão, não houve uma invasão de torcedor. Mesmo com o Flamengo ganhando jogos espetaculares, o Corinthians fazendo a mesma coisa, o Palmeiras, não houve invasão de campo. Porque as pessoas sabem que pode dar uma punição para elas. As pessoas só trabalham. As pessoas têm o que perder. Então não é simples assim, agora no trânsito o cara me fechou, vou arrancar uma arma e vou atirar no cara. Pode existir, sim, o caso de sem querer você bater no carro de alguém, o cara de lá sair armado, mas se você tiver uma arma de fogo, você tem a chance de defesa. E se você não tiver? E se você não tiver? E aí o cara sai, você, por exemplo, bateu atrás do cara. O cara sai com a arma. No que ele sai com a arma, que ele vem pro teu lado, se o outro cara do lado tem uma arma, o outro também tem, você também tem, os três apontam, ele não atira em você. Tu vai lá no Texas e entra num bar e puxa um 38 e dá um tiro no teto pra você ver o que acontece. Você sai peneirado. Morre sem tocar o chão. Antes de tocar o chão já morreu. Porque tá todo mundo armado, então ninguém vai dar um de doido lá. É assim se teria que ser no Brasil também. Entendeu? Por exemplo, o cara tem um bairro, uma rua que tem, vamos lá, 30 casas. Das 30, 15 tem armas de fogo em casa, os moradores têm armas de fogo e são minimamente treinados. Está tendo assalto numa casa da qual não se tem arma de fogo, o morador não consegue se defender. O bandido sai no carro com as coisas dentro.
O morador grita, aí assalto, assalto, bandido, ladrão, não sei o que, não sei o que. Dos 15 que tem arma, se 5 sair e peneirar o carro, ele morre. Acabou o problema. Ah, mas o carro tá todo destruído. Pois é, isso aí recupera. Isso aí recupera. Ah, meu bandido foi pra vala. Pois muito bem. Entenda que eu não quero ter arma de fogo pra matar ninguém. Eu quero evitar que você me mate. Entendeu? Você tem que evitar que o outro te mate. E o bandido sai de casa proposto a te matar se ele não encontrar aquilo que ele quer. Ele sai de casa pensando em... Por que ele sai com arma? Para que se você não der o que ele quer, ou se você reagir, ele atira em você. Então eu não quero te matar. Eu quero impedir que você me mate. Se para mim impedir que você me mate é necessário que você morra, então você vai morrer. Porque não fui eu que saí da minha casa com má intenção, foi você. Então a culpa é sua, não é minha. O Estado tinha que me dar esse respaldo. Isso aqui é tudo utopia. Tudo utopia. Isso nunca vai acontecer. Nunca vai acontecer. Entende? Enfim, o bandido não precisa de teste psicológico, não precisa de exame de psicotécnico, capeta, ele não precisa de nada disso aí. Ele simplesmente pega uma arma de fogo e decide o que ele quer fazer. E o brasileiro de bem fica nessa historinha de, ah, vamos debater se é necessário ou não. Não tem como debater isso mais, meu filho. Não tem, porque teve um ano aqui que o Brasil teve 70 mil homicídios. Dos 70 mil homicídios, 94% não foram solucionados. Aí você vai falar, mas 74 mil homicídios? Muito bandido que matou bandido. Ok, e quantos latrocínios? E quantos policiais foram assassinados? Quantos? Me diz aí. Quantas pessoas morreram por coisa banal? O cara piscou, deu um beijinho numa menininha aqui, o ex da menininha era bandido, o moleque não sabia, foi morto pelo bandido. Quantos latrocínios? Quantos solucionados? Nem, não tem o que fazer, não tem mais debate. Ah, mas vai ser um massacre. Vai ser uma guerra. Eles falam assim, vai ser uma guerra. Se liberar arma pro povo, o povo vai entrar em guerra com a criminalidade, com não sei o que, com o Estado, etc, etc, etc. Bom, guerra, pelo menos, morre um pouco de cada lado. Agora, o que nós estamos vendo aqui é um massacre. Eu estou vendo um abatedouro. Um abatedouro. Só um lado morre, é o lado do trabalhador. E ele não pode chiar, não. Se ele chiar, ele é bolsominion, ele é não sei o que, ele é não sei o que, tal. Reaça, opressor, machista, o cacete. E nessa conversinha fiada aí, você trabalha... Pensa no que eu tô te falando aqui, ô cara. Você estuda pra cacete. Paga a tua faculdade com aquele empreguinho mérito que tu tem que engolir sapo a vida inteira. Aí tu forma na faculdade, tem que estudar pro concurso, passa no concurso. Compre uma casa boa num bairro, compre um carro bom. Sai pra trabalhar de manhã. Quando tu volta, tua casa tá toda arrombada, teus móveis não estão lá. Não tem nada lá mais. Ou você chega em casa, o bandido te aborda e leva tudo de você. Se você demorar, ele atira em você e não vai acontecer nada com ele. Nada com ele. Mas se você atropela o bandido e o bandido cai, aí você dá uma ré e passa por cima, é homicídio. Não é legítima defesa. Mas ele apontou a arma na sua cara, não tem mais legítima defesa. Tem eliminar a ameaça. Eu não sei algemar uma pessoa. Eu não fui treinado para algemar. No exército não se algema ninguém. Exército não é polícia. Exército é treinado para guerra. É treinado para conflitos desse nível. Entende? Então se treina para matar. A partir do momento que o cara apontou a arma na sua cara e dizer, me dá o teu carro. E você também tem uma arma de fogo. O cara vacilou, você estocou ele no tiro. Você tem que eliminar a ameaça. Por quê? Porque se você dá um tirinho na perna dele ali, ele dá tempo de ele mirar em você e atirar em você. E mesmo que você dê um tirinho na perna e ele não atire em você de volta, ele vai se recuperar. Aí ele vai voltar atrás de você. E a polícia não pode te defender. E o Estado não vai te defender. E a promotoria pública não vai te defender. Os direitos humanos não vai te defender. A tua família, muitas vezes, não vai te defender. A única defesa que você tem é a sua arma de fogo. E os seus cuidados. E o seu treinamento. Sacou? Opinião prévia. Tinha muito pra ser debatido. Ia fazer uma live pra falar sobre isso, mas a gente fala sobre isso na live. Então, quem quer a live hoje, agora é 10h40 da noite. A live vai ser sexta-feira às 9h30. Quiserem trazer esse assunto pra live, a gente traz, a gente debate lá. Tá ok? Debate que você não vai fazer mudar de opinião nunca.
Porque eu sei, vou repetir, eu sei o que é não ter uma arma para se defender. Pense você aí, se tivéssemos uma arma na época do assassinato, talvez o meu irmão estivesse vivo. Ah, mas Lorde, o cara também procurou, não interessa. Eu não procurei, o cara invadiu a minha casa, fez toda a minha família de refém para matar ele. E disse que se ele não estivesse em casa, ia matar todo mundo ali. E ele tinha armamento e munição, tinha 3 armas, 2 na mão e 1 na cinta, e com munição nos bolsos. Ele deu 14 tiros no meu irmão. Ele tinha munição suficiente para matar todo mundo. Matar o meu irmão, minha mãe, meu pai, eu e os 2 amigos do meu irmão que ele levou de refém. Ele tocou o terror e nós não tínhamos nada para se defender. Nada. Só quem viu isso de frente, meu amigo, que é totalmente... como é que eu vou dizer? Totalmente decidido. Cidadão que quer ter, tem que ter o direito de ter. Tem que treinar, tem que ficar bom, tem que ser quase um policial de tão bom. Policial bom, não policial ruim. Tem um monte de policial ruim aí. Porque aquilo ali, cara, aquilo ali é o que te separa da vida e a morte muitas vezes. Sem aquilo ali, você só encara a morte. É simples. É simples. Muito fácil defender o não armamento estando na polícia. Tem muito policial que defende não liberar arma. E existem vários outros policiais que defendem. E esses aí eu admiro. Os admiro. Porque eles sabem que as pessoas vão ajudar. Vão melhorar o serviço deles. Muito fácil defender. Lembra da Malala? Aquela menina da Indonésia, da cara do caralho. Não sei de onde que veio aquela garota. Falando o seguinte, ela chegou no Brasil, no Rio de Janeiro, ela disse o seguinte: olha, não se constrói um país com armas, se constrói com livros, disse a garota com 12 seguranças armados no Rio de Janeiro. Ah, eu também não precisava de armas, se eu tivesse 12 seguranças armadas, andando de carro blindado e morando num condomínio dos mais seguros do Brasil. Aí eu não precisava, meu amigo. Aí eu não precisava de arma de fogo. Hã? Não precisava. Senhor Jair Bolsonaro, se ele quiser barrar, ele barra, mas ele tem o porte de arma, ele é capitão. O filho dele é policial federal e ele é o presidente do Brasil. Ele tem um montão de gente que faz a segurança dele. Um montão. E você, trabalhador, que tem o seu Celta aí, que tem a sua CG125, que você comprou ontem, tá sem placa ainda, só tem uma bíblia pra pagar a sua moto, eu não quero saber se você financiou, você comprou do jeito que você podia comprar, eu não vou julgar. Você tem que fazer o que tem que fazer mesmo. E você, cara? Guardou a tua motinha dentro da tua casa aqui, no teu quintalzinho ali, beleza, amanhã eu vou trabalhar. O maluco bate palma lá na frente, você sai todo zoado, o cara rouba a sua moto, você nem pagou. Não pagou a primeira, o cara leva a tua moto embora. E aí, meu amigo? Você não tem direito? Ah, vou chamar a polícia, beleza. Vai chamar a polícia. Aí a polícia vai fazer o boletim de ocorrência e pronto. Você só assinou um atestado que você foi roubado. Dificilmente você recupera a sua moto. Dificilmente. Me desculpa. Aqueles... Ah, me desculpa o cacete, vai tomar no cu. Me desculpa o caramba. Não quer ter sua arma, meu amigo? Tranquilo. Tranquilo, não tenha. Não tenha. Mas eu quero. E não vou andar que nem um babaca pra cima e pra baixo, mostrando que nem um trouxa que eu tenho arma de fogo, não. Não. Eu com 19 anos andava com 7.62 na mão. Eu sabia que se eu fizesse uma besteira, ah, que legal que eu tô aqui no meio do mato fazendo a segurança do quartel, sabe o que eu vou fazer? Vou engatilhar isso aqui, vou dar um tiro na casca daquela árvore. Se eu desse um tiro, você sabe o que ia acontecer? Soava o alarme lá na guarda, que alguém, algum soldado deu um disparo. Significa o quê? Invasão. É montado todo um aparato de segurança, de reforço de guardas em cada posto. E vem o comandante fazer a patrulha e ver o que aconteceu. Se você fala que você atirou só por atirar, na época que eu servi, dava cadeia e expulsão. Hoje eu já não sei. Mas tinha punição. Então, quem tem arma de fogo tem que saber que você só pode usar aquilo ali em situação real de combate, de alto risco. Não pra fazer graça. Tirar arma no Natal, no Ano Novo e pá, pá, dá tiro pra cima, feliz Ano Novo. Não. Se você fizer isso, você tem que ir preso. Você tem que perder tua arma de fogo. E pra sair, depois de um tempo, por exemplo, 1 ano preso, você fez isso, 2 anos preso, porque você fez isso. Vai perder sua arma, nunca mais vai poder ter e vai ter que pagar uma multa do cacete. Porque não é pra você brincar, é pra você se proteger e proteger tua família e teu patrimônio. Lei dura. O Brasil tem lei dura? Não tem, então é utopia. Meus amigos, obrigado pela companhia de vocês. Comentários com educação, ainda mais sobre esse assunto que eu sei que tem gente que não gosta, não sei o que, vai querer vir dar um de doido. Então se quiser vir dar um de doido, venha.
Venha que eu vou te ceifar. Vou te mandar pra puta que pariu, vou te bloquear e aí você se fode aí, com a tua opiniãozinha de merda. Tá bom? Muito bem. Comentários, então, sempre educativos, que aí a gente vai ter um bom debate. Se quiserem levar isso aqui pra live de amanhã, será bem-vinda, ok? Eu vou fazer ali o aviso de live, vou perguntar se vocês querem esse assunto lá. Aí vocês deixam lá suas objeções, seus comentários, exemplos de situações que poderiam ter sido diferentes se você tivesse uma arma. O que você quiser falar, desde que seja com educação. Um grande abraço, até mais. Oi, pessoal, olha, fazendo aqui uma como é que eu vou fazer? Uma correção, né? Então eu fiz aqui o conteúdo, coloquei para editar e escuto tudo de novo, para me ver se eu não coloquei ali uma informação errada, para me ver como é que tá o som, como é que tá a imagem e tal. Enfim, eu falei do investimento, né? Até um arma, não é um investimento, você compra e depois passa a ter gasto, ok? Então eu errei a palavra ali, não era isso que eu queria falar, então tô aqui me retratando. Comprou a arma, é a mesma coisa de comprar um carro. Você comprou o carro, pronto, agora é gasto. Para ter aquilo ali, você vai ter que ter gasto. Então é um gasto a mais dentro do seu orçamento. Isso aqui é para poder fazer a correção do que eu disse. Então, se você quer ter uma arma de fogo, é um gasto a mais. Se não tem, por exemplo, tem aí, paga água, paga luz, paga internet. Difícil as pessoas pagarem telefone, se pagam, pagam planos, né, por celular. Telefonia fixa é muito difícil ter, apesar que na minha casa tem. Aí você, bom, eu tenho aqui então água, luz, internet para pagar, compra, aluguel da casa, se for alugada, se for sua casa, beleza. Tá ali pagando então o financiamento da casa, caso seja financiado, né? Aí você quer ter uma Netflix, ó, mais R$45. Quero ter um Amazon Prime, mais R$9,90. Então são gastos que você vai ter. Você vai ter aquele serviço para você, mas você vai ter que gastar. A mesma coisa é a arma. Mesma coisa é a arma. Como eu disse, por obrigação moral, o cidadão tem que treinar. E cada vez que você for treinar, você vai gastar dinheiro. Vai gastar gasolina pra ir lá, vai gastar um dinheiro mensalmente por causa da sociedade. Se quer dar mais tiro, vai ter que comprar mais munição, etc, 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 etc. Mas aquele que quer ficar bom, tem que fazer isso. Tem que fazer isso. O cara não compra um carro pra... Ah, agora vou dar um upgrade no carro. Vou colocar turbo, vou colocar roda boa, vou mudar os freios, vou mudar a embreagem, vou fazer um remap, não sei o que, pro carro ficar melhor. Não é gasto? Pô, muito bem. Muito bem. Agora, ao invés de ser apenas um hobby, né? O cara mexe no carro por hobby, então você vai mexer por segurança individual. Ok? Muito bem. Então, só para basear também, e mais um exemplinho aqui da situação, quando eu digo no trânsito, por exemplo, né? A pessoa fala, ah, mas no trânsito, qualquer discussão, o cara pega uma arma e te mata. Agora, quantas dessas armas são legais? Quase nenhuma. O cara tira uma arma ali, pau, mata o outro motorista. A arma não é legal, a arma é ilegal. A maioria dos casos. Se você tem uma arma legal dentro do teu carro e tem um treinamento suficiente, você tem uma chance de defesa, mas a tua arma é legal. Entendeu? Simples. O bandido, cara, o mau caráter, quando ele quer fazer uma maldade, ele usa até um jarro de flor pra machucar alguém. Você, que é cidadão de bem, tem que ter o direito de defesa contra este mau elemento também, porque não é só o assaltante. Não é só o cara que, né, comete a violência sexual contra a mulher. Não é só esse teu inimigo. O teu inimigo é caras loucos assim também, que do nada querem brigar com você, puxam uma faca e vem pra cima de você, você não sabe o que fazer. Entende? E situações de alto risco são essas situações. Do nada vem um doido ali, fecha você no trânsito, você dá uma buzinada. Ô, rapaz, que isso? Tá doido, rapaz? Presta atenção, o cara não gosta, para o carro, desce lá com um taco de beisebol pra dar em você, pra quebrar todo o teu carro. Ou pega uma faca, ou tem uma arma ilegal e vem pra atirar em você. Aí você tem que se defender. Isso também são situações de alto risco. Isso você tem que basear a tua cabeça. Não é só esperando o assaltante chegar. É isso também. Pode acontecer contigo. Entendeu? Há situações e situações. Aonde que eu atiro no peito? Aonde que eu atiro na perna? É, meu amigo. Ih, rapaz, mas como é que eu vou saber? Como é que eu vou atirar na perna? O cara vem correndo. Treinamento. Treinamento. Tem treinamento pra isso aí. É caro? É caro. Mas e aí? Você entendeu? Então, meu jovem, que tá me ouvindo aí, inclusive se você quer ver uma situação assim no YouTube, eu não sei mais ou menos como é que você vai achar isso no YouTube, mas pesquisa assim: jovem com problema mental ataca policial e é baleado. É um jovem que tava com uma faca dentro de uma casa, a polícia foi chamada pra, né, desarmá-lo ali e levá-lo pra um hospital psiquiátrico, uma coisa assim. E a família não conseguia tirar a faca da mão dele, ele tava
avançando as pessoas, a polícia chega e o moleque sai com aquela faca pra tentar pegar o policial. O policial tá com a GoPro no peito, filmando. Aí o policial ainda fala assim, sai fora, ele dá dois tiros. Se eu não me engano, ele acerta um na perna do garoto, do garoto, é um cara mais velho, mas assim, eu falo do garoto. Um garoto cai no chão, eles ali, o algemam, chama o socorro e o leva. Então o cara tava com a faca, o policial atirou na perna dele. Ele veio correndo pro policial. O policial ainda falou, sai fora, vai tomar. E ele veio, tomou dois tiros. Ou um, não sei. Mas parece que um acertou. Nos Estados Unidos não tem negócio de tiro na perna, não. Nos Estados Unidos os caras descarregam a arma em você. Enquanto você estiver se mexendo no chão, eles estão atirando em você. Não, mas aqui nos Estados Unidos. Tem que mudar muita coisa aqui no Brasil, pelo menos se equiparar a alguma coisa nos Estados Unidos. Talvez até uma guerra civil pra isso acontecer, entende? Então assim, isso aqui só pra exemplificar o que eu tô falando, tá? Então o que acontece? Esquece que eu falei sobre investimento pra ter arma, não é investimento, é gasto. É a mesma coisa se você contratar Netflix, a mesma coisa se você comprar um carro, a mesma coisa se você comprar uma moto. Ele não sobe o valor, ele perde o valor. Só que você não tá comprando arma pra vender, você tá comprando a arma pra você ter. Entendeu? É simples assim. É pra fazer a tua segurança, não é pra você vender. Então não é investimento. Sacou? Tô retratado? Foi feita a correção legalzinha aí? Beleza? Então é isso aí. Rapaziada, um grande abraço. E agora sim, até mais.